¿Y dónde está posicionado el ciego? Porque este año tenemos ciego. ¡Tenemos! Un aplauso para... Yo pedí, imploré, fiqué el rollo en el chão y a Elisa conseguió. Hasta la Elisa. ¿Dónde está el ciego? El ciego está lá no tapizaría de hombre. Bruno, quiero hablar para ustedes unas palabras. Un momentito.
pessoas, de conteúdo e de parceiros, né? A gente já sabe agora qual é o conteúdo que vai rolar. E para falar um pouco mais de pessoas, a gente tem uma pessoa perfeita para isso, que é o cofundador e presidente da Campus Party, Paco Radagelis. Uma salva de palmas para ele! Somos a Campus Party mais grande do mundo e a que tem a lista mais grande do mundo. Bom, bem-vindos. Sempre falamos que o mais importante da Campus Party são os campuseiros. E sempre falamos porque o futuro é de vocês, campuseiros. Este ano tentamos criar um vídeo que explique a nossa visão de qual é a missão de vocês. Então, primeiro, dentro do vídeo, por favor. E declaramos inaugurada a Campus Party deste ano e depois fazemos a palestra. Então, todo mundo... Já? Sim? Vamos sentar. Tchan, tchan. Os últimos 10 segundos, ok? Isto é só para pegar o ritmo. Ai, ai. Esses últimos 10, bem forte. Temos que inaugurar. Tentaremos melhorar ao longo da semana. A disfrutar. Agora, daqui a muito pouco, no...
to be back in Brazil. It's been almost a decade since the last time I was here. This is my first time in São Paulo. First time in KG with the Campuseros. I love it. This picture right here is the last time about a decade ago when I was in Brazil. And I found myself on the streets of Rio playing soccer with a couple kids that were half my age. And I think I learned really, really quickly, despite how athletic I thought I was, that these kids had football and soccer in their bloods, because they kicked my butt out there on that street, that Rio street that day. But I think about experiences like that that I had last time. I think about experiences like dancing the samba last time. And I thought about that as I was preparing for this trip and saying, what were the tools that I was using back then to have such a fantastic experience? And how do I compare that and how do they differ, the tools that I was using just last week to plan for this trip?